Quem foi que Deus preparou para você? Para mim? Para o Gabi. Para mim? É. Opa, Deus abençoe. Só pro Gabi? É, esse é o irmão, Deus abençoe. E para mim não? Não, esse é pro Gabi. Para mim não? Aí, ó. Ah, pai. Pulou com álbum, aí sim. Mas eu gostei mesmo, foi do pacote. Completo? Esse tá completo. Ô, louco! Aí, ó, eu posso usar. Já vem com as figurinhas? E esse aqui é pra você completar o outro, ainda desse problema. Ah, ô, louco, irmão, Deus abençoe, dá um abraço aqui. Daí que eu seguro. Segura. Daí que eu seguro. Ô, irmão, Deus abençoe. Deus abençoe. Ele tá completinho esse aqui? Oh, esse tá completo, hein? Caramba. Ô, pai! Oi! Vem aqui! Oi! Agora... Ô, louco, completo! Oi! Ô, mentira! Ô, Sam, vem aqui! Ô, Sam, vem aqui! Olha as... aí, Gabi! As extras também! As extras vieram, olha lá, Sam! Onde é que você arruma essa segurinha assim? É, eu coloquei no grupo lá, Deus preparou. Coloquei no grupo, oh, lá, um irmão conseguiu. É extra? Passa a mão. Pegou as douradas, vem tudo. Fica à vontade, viu? Alguém quer água, irmão? E você? Aguinha. Não tem loja, nem tudo aberto. Aqui fora tá fresquinho, tá? Tá cheio, já prendeu o cabelo, olha. Acho que é calor, né? Seguro estou de que Jesus me ajudará e lá no céu de força e fé me proverá. Se fazer tudo? Aleluia, Senhor Jesus.
Tu pediu pra gravar um de pé, pegando todo mundo. Fala que tá muito exigente. É. Quem pediu? O Ito, só porque ele não tá aqui pra te fazer selfie. O Ito até a distância ele não para. Né? Vai ser mais desvio todo pra mim. Daqui a pouco vai falar os ensaios e vídeo vai tudo na hora. Mas nós estamos ensaiando aqui. Não ensaiou lá, mas ensaio aqui. Ensaio às 17 horas.
Terceira? Terceira? Auxiliar, auxiliar tem que ir atrás delas. Vem, auxiliar, vem pra cá, vem pra frente, pra não pegar sol. Deus seja louvado. Amém. Com a ajuda de Deus, vamos recitar Salmos 91. A segurança daquele que se refugia em Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza e nele confiarei. Porque Ele te livrará o laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Pode falar alto no lugar dela. Pode falar, Júlia. Ele te cobrirá. Fala por ela, Gabi. Pode falar. Tá bom. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo de suas asas estará seguro. A sua verdade é escudo e broqueio. Glória a Deus. Não temerás espanto noturno nem seta que voe de dia. Juntas agradecemos a Deus por esse instativo. Deus seja louvado. Amém. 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 Com a ajuda de Deus, iremos recitar o livro de Salmos 91. Nem peste que ande na escuridão,
nem mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos olharás e verás, a recompensa dos ímpios. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropece com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e o áspide, calcarás aos pés do filho do leão e do da serpente. Os que tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Eu poloei num alto objetivo, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrarei-o, e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Juntos agradecemos a Deus por esses versos recitados, Deus seja louvado. Amém!